São Paulo entra em campo acompanhado pela bandeira do Palmeiras e o técnico Tele Santana distribui rosas. Aos 38 minutos, Cláudio recebe livre, cruza no meio para Edmundo de pé direito fazer 1 a 0 para o Palmeiras. No segundo tempo, aos 5 minutos, Cláudio dá um chute forte de fora da área. Zete defende em dois tempos. Aos 15 minutos, Euler faz um cruzamento perfeito para Miller livre bater de primeira e empatar o jogo. Aos 25 minutos, Cafu toca para Euler. Euler devolve para Cafu. Cafu dribla Veloso, faz um golaço e vira o jogo. Aos 37 minutos, Edmundo recebe livre na entrada da área e deixa tudo igual. 2 a 2 no Morumbi. Para um clássico que começou com a paz sendo selada, em que a torcida se comportou muito bem, um final lamentável. Tudo começou com a provocação do banco do São Paulo com o jogador Edmundo, que nervoso, comete duas faltas duras, recebe cartão amarelo, se irrita ainda mais e agride Juninho. O árbitro, Cláudio Cerdeira, expulsa os dois de campo. Edmundo perde a cabeça completamente e dá um soco no olho de André. Aí começa o maior quebra-pau entre todos os jogadores. Quando tudo se acalmou, o árbitro ainda expulsa Miller e Gilmar do São Paulo e Antônio Carlos e César Sampaio do Palmeiras. Depois de quase 15 minutos de paralisação e todas essas expulsões, Cerdeira manda a partida seguir e, em seguida, apita o final. Minha reação foi a seguinte, eu dei um carrinho normal, tomei o amarelo e o Juninho... Metade de um homem que se mano a mano aqui, eu acho que ele não aguenta nem o meu primo, que tem 10 anos, que é um covarde, veio e cuspiu na minha cara. Eu acho que isso aí é falta de respeito, na cara de um homem não se bate, não se cospe. Aí eu tomei a minha reação, aí quer dizer, depois que eu fui expulso, criou aquela confusão toda, mas eu tô bastante satisfeito. E com o André, como é que foi, Edmundo? Com o André foi outro, depois que eu tinha sido expulso, ele veio dizendo que eu sou mascarado e tentando dar um tapa na minha cara. O negócio do Tele foi ele incentivando, né, a violência, mas em outras ocasiões, no meu caso específico, né, ele mandou que o alemão chegasse mais junto, mas quer dizer, desse uma chegada mais forte, mas aí eu não tô também falando do Tele. Agora o Calef é brincadeira. Se eu falar as coisas aqui que ele me falou, vocês vão tirar do ar, porque é covardia.